Então, a gente tem hoje, por exemplo, a maior parte das casas noturnas, elas abrem muito para bandas, principalmente nesse campo do rock, né, do pop rock, abre espaço muito para banda que é cover, né, que toque. Eu costumo dizer que, na verdade, quando você faz uma banda que toca covers, você precisa ser o mais próximo possível do CD, que na verdade a pessoa quer uma trilha sonora para ela poder comer e conversar e beber, né? Ela não está indo ali para prestigiar seu trabalho, muitas vezes. Então, quando você se dispõe ao autoral, por exemplo, o público que você atrai é um público que quer conhecer algo novo, é um público que quer que tá cansado desse mais do mesmo, né? De ligar o rádio. Ouvir as paradas de sucesso, porque hoje em dia, até no streaming, por exemplo, quando você coloca naquela questão de indicações de playlist, eles estão te indicando mais do mesmo, né? É aquele grupinho de artistas ali que às vezes impulsionou mais, né? Então, quando você tem esse desafio de colocar algo novo, algo seu, e de como os outros meninos disseram aí, de provocar, né? De coisa. Eu acho que você tá buscando exatamente esse público, que não está querendo exatamente ouvir aquilo que está tocando o tempo todo e tal, e quer ver um ponto de vista diferente.